Boa noite a todos. Boa noite. Os agradeços, Deus vão iniciar o trabalho. Aula da sessão ordinária, número 10. Terceira sessão ordinária, dia 5 de março de 2020, está aberta até o fim. Autoriza o senhor secretário a proceder à leitura da sessão ordinária, 909, de 19 de fevereiro de 2018. Procedeu-se a leitura da súmula da sessão ordinária número 928, de 5 de fevereiro de 2018. A súmula 928 foi aprovada. Proposituras. Indicações. Procedeu-se a leitura da indicação número 5/2018, de autoria do vereador Ivo Antônio Gozo. O assunto, redutor de velocidade e faixa de pedestre. A indicação número 05/2018 foi aprovada. Procedeu-se a leitura da indicação número 06/2018, de autoria do vereador Ivo Antônio Gozo, assunto Casa de Apoio. A indicação número 06/2018 foi aprovada. Procedeu-se a leitura da indicação número 07/2018, de autoria do vereador Ivo Antônio Gozo, assunto Espaço Legal para o CRAS e Conselho Tutelar. A indicação número 07/2018 foi aprovada. Procedeu-se a leitura da indicação número 8/2018, de autoria do vereador Márcio William Rafael. Assunto, criação de área de lazer infantil na parte desativada da pista de competições do Clube do Laço. A indicação no 08 foi aprovada. Procedeu-se a leitura da indicação no 9/2018, de autoria do vereador José Antônio Lopes da Cruz. Assunto, denominação de rua em nome do senhor João José Martins Romero. A indicação número 09 foi aprovada. Requerimento. Procedeu-se a leitura do requerimento número 02/2017, de autoria da Câmara Municipal. Assunto. Informações acerca das providências tomadas com a regularização das concessões dos prédios públicos. O requerimento número 02/2018 foi aprovado. Outros assuntos. Procedeu-se a leitura do balancete relativo às verbas recebidas e aplicadas no mês de dezembro de 2017 da Câmara Municipal de Ribeirão do Sul, em atendimento ao disposto da letra C do inciso 7º do artigo 26 e artigo 38, ambos do regimento interno desta Casa de Leis. Procedeu-se a leitura do requerimento da Cooperativa de Crédito, Credimota, Cicobi, que solicita análise e aprovação do termo de convênio para a concessão de empréstimo consignado. O termo de convênio para concessão de empréstimo consignado entre a Câmara Municipal e a Cooperativa de Crédito, Credimota, Cicobi, foi aprovado. Encerrou-se o expediente do dia. Constou-se o plenário sobre a necessidade do cumprimento regimental do intervalo de 15 minutos entre o final do expediente e o início da ordem do dia. Ordem do dia. Procedeu-se com a chamada regimental dos senhores vereadores, todos presentes. Encerrou-se a ordem do dia. Comunicou que a realização da próxima sessão ordinária será no dia 5 de março de 2018, às 20 horas. Encerrou-se a sessão. Autorizando o secretário-geral a proceder à leitura do artigo 26, que encaminha a aplicação de PF total do Instituto Municipal de Acesso, referente ao artigo 6.27/17, projeto de lei número 38/2016. Prefeitura Municipal de Ribeirão do Sul, 15 de fevereiro de 2018, ofício número 36, objeto comunicação de veto. Senhor Presidente, nobres vereadores, dirijo-me a Vossa Excelência para comunicar-lhes o veto total ao autógrafo número 47/2017, o qual trata do projeto de lei número 38/2017, tendo por objetivo a revisão anual dos subsídios do prefeito e vice-prefeito de autoria da mesa da Câmara. Ainda que nobre e louvável o escopo do projeto de lei aprovado por essa Igreja Casa, a mesma não poderá lograr êxito em razão do vício de inconstitucionalidade material ou atinge. A proposta em síntese, conforme bem fundamentado, parecer jurídico, cópia e anexa, fere o princípio constitucional esculpido nos artigos 29,
7º, 37, 10º e 39, parágrafo 4º da Constituição Federal, que proíbe alterações no subsídio dos agentes políticos dentro da legislatura. Assim, a sanção e promulgação do projeto de lei poderia ocasionar ação civil pública por improbidade administrativa em caso de recebimentos dos acréscimos aplicados aos subsídios. Desta forma, acatando o parecer jurídico emitido pela assessoria jurídica da municipalidade, cuja cópia segue anexo, vetei integralmente o autógrafo número 47, o qual trata do projeto de lei número 38/2017. Aproveito o ensejo para reiterar às vossas excelências meus protestos de alta estima e distinta consideração. Atenciosamente, Eliana Maria Ronato Manso, prefeito municipal. Parecer jurídico número 07/2018. Consulta-nos a senhora prefeita municipal quanto à viabilidade de sanção e promulgação ao autógrafo número 47/2017, que trata do projeto de lei número 38/2017, tendo por objetivo a revisão anual dos subsídios do prefeito e vice-prefeito, de autoria da mesa diretora da Câmara Municipal de Ribeirão do Sul. Em análise, verifique-se que o Poder Legislativo aprovou o projeto, o qual, em seu artigo 1º, dispõe que: primeiro, ficam os subsídios da prefeita e da vice-prefeita municipal para o exercício de 2018, mandado eletivo 2017-2020, nos termos que dispõe a Lei Municipal 1674 de 2015, as disposições dos artigos 29, parágrafo 4º e 39, parágrafo 4º da Constituição Federal, revisados em 5%, pelo que passam a corresponder os valores a seguir: prefeita, R$ 11.716,05, vice-prefeita, R$ 3.945,19. A Constituição Federal trata da organização dos municípios, determinou que, o artigo 29, o município reger-se-á por lei orgânica, votada em 2 turnos, com intertício mínimo de 10 dias, e aprovada por 2/3 dos membros da Câmara Municipal, que a promulgará, atendidos os princípios estabelecidos nesta Constituição, na Constituição do respectivo Estado e os seguintes preceitos: subsídios do prefeito, do vice-prefeito e dos secretários municipais fixados por lei de iniciativa da Câmara Municipal, observado o que dispõe os artigos 37, parágrafo 11, 39, parágrafo 4º, 150, 2, 150, 3º e 153, parágrafo 2º, inciso 1. Quinto, o sexto, o subsídio dos vereadores será fixado pelas respectivas câmaras municipais em cada legislatura para subsequente observado o que dispõe essa Constituição, observados os critérios estabelecidos na respectiva lei orgânica, nos seguintes limites máximos. Nos termos do preceito constitucional que vigora para os municípios, a iniciativa privada de lei que dispõe sobre a fixação dos subsídios do prefeito, vice e dos vereadores é da própria Câmara Municipal. Sendo assim, como o projeto de lei é da autoria da mesa diretora da Câmara Municipal, tal preceito fora observado. Nem mesmo há que se falar que deveria ser por projeto de resolução, diante do que decidiu o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo no processo 00060.989.16-3, que tratou da análise das contas da Câmara Municipal de Ribeirão do Sul, exercício 2017. Ultrapassado esse requisito, vamos agora para análise quanto à constitucionalidade de revisão dos subsídios, o qual fora fixado em 5%. Certo é, para a questão dos subsídios, prevalece a regra da legislatura, prevista no artigo 29, inciso 5º da Constituição Federal, consistente no fato de que os vereadores cessantes de uma legislatura fixarão os subsídios dos novos vereadores, devendo o valor vigorar integralmente durante a nova legislatura. Exemplificando o conceito acima, temos que os vereadores da legislatura de 2013 a 2016 fixaram o valor dos subsídios do prefeito, vice-prefeito e vereadores que viriam a ser eleitos para a legislatura 2017 e 2020, devendo este valor, por obediência à norma constitucional, ser observado durante todo o período, sem qualquer alteração numa primeira leitura. Digo, numa primeira leitura, pois o comando encartado no artigo 37, inciso 10º da Constituição Federal, deixou uma brecha interpretativa, pois ao dispor sobre a remuneração dos servidores públicos e dos subsídios, informava no texto que estava assegurada a revisão geral anual, sempre na mesma data e sem distinção de índices.
Assim é o texto constitucional, eu comento. Décimo, a remuneração dos servidores públicos e o subsídio de que trata o parágrafo 4º do artigo 39 somente poderão ser fixados ou alterados por lei específica, observada a iniciativa privativa em cada caso, assegurada a revisão geral anual, sempre na mesma data e sem distinção de índices. Através de interpretação textual, deu-se a entender que para os subsídios também estava assegurada a revisão geral anual, sem distinção de índices, ainda que no artigo 29, inciso 6º, estivesse prevista a regra de que os subsídios seriam fixados para toda a legislatura, havendo, assim, uma ressalva de recomposição da moeda, preservando-se o poder de compra, motivo pelo qual se assegura a revisão anual dos servidores públicos. Isto porque entendeu-se que não tratava de alteração de subsídio, mas mera recomposição da moeda, fazendo com que as câmaras municipais a cada ano autorizassem também para si a recomposição inflacionária do subsídio, o que persiste até os dias atuais. Apesar da jurisprudência contrária do Supremo Tribunal Federal e do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, para melhor ilustrar a regra da legislatura, trago ao debate recente julgado ao Supremo Tribunal Federal, proferido no RE 597.725 da SP, tendo como relatora a ministra Carmen Lúcia, que ao manter condenação por improbidade administrativa a vereadores do município de Guariba, que aprovaram lei majorando os subsídios através de recomposição inflacionária, violaram os princípios da administração pública, permitindo-se o enriquecimento ilícito. Relevante ensinamento do desembargador Antônio Carlos Malheiros, destacado no julgado, elucida e dá clareza ao entendimento que ora se apresenta. Nesse sentido, já na Constituição de 1988, constava que os vencimentos dos vereadores seriam fixados de uma legislatura para outra. Ficavam assim coibidos os abusos dos agentes políticos que objetivassem o aumento de seus próprios vencimentos. Com a emenda constitucional número 19/98, os vencimentos foram substituídos por subsídios, permitindo a revisão geral anual, inclusive dos membros do Poder Legislativo. Baseando-se no critério elástico da expressão revisão geral anual, os parlamentares votaram a aumentar o valor dos subsídios, os quais deveriam ser aumentados de uma legislatura para outra. Para coibir os abusos, foi promulgada a emenda constitucional número 25 de 2000, que determinou que o subsídio dos vereadores seria fixado pelas câmaras municipais em cada legislatura para a subsequente, observando o que dispõe a Constituição e os critérios estabelecidos na Lei Orgânica dos Municípios. O propósito refreador oriundo de 25/2000 é manifesto, seja porque restaurou a necessidade de anterioridade, seja porque restou imposto teto remuneratório aos subsídios devidos pela vereança, ambos ignorados na decisão colegiada da Câmara Municipal de Guariba. Disso já resultou a decisão do Supremo Tribunal Federal, RE 172.212-6, SP, relator ministro Maurício Correia, segunda turma, 27 de março de 1998, interpretando-se aquelas normas constitucionais como proibitivas da fixação de subsídios para a mesma legislatura. A remuneração do prefeito, do vice-prefeito e dos vereadores será fixada pela Câmara Municipal em cada legislatura, para a subsequente, considerando ainda que a fixação de subsídios na mesma legislatura configura ato lesivo não só ao patrimônio material do poder público, como à moralidade administrativa. Patrimônio moral da sociedade. Constituição Federal, anotada, São Paulo, Saraiva, 1521. Esses são os motivos mais do que suficientes para considerar que houve ato de improbidade administrativa, porque não se admite a alegação de desconhecimento da lei por ninguém, e por muito maior razão por pessoas que possuem o mister de elaborá-las e pautar seu comportamento pelas normas que orientam seu mister. Por esse motivo, não pode um membro do Poder Legislativo alegar ignorância da lei ou boa-fé, ou mesmo que o aumento foi pequeno para provocar a reação do Ministério Público. A ignorância da lei não se admite a ninguém, e muito menos aos réus, e seja qual for o valor do aumento, é ele moral. E é isto que determina a aplicação das penalidades. Houve improbidade administrativa, e esta não se mede pelo valor pecuniário do aumento, e sim pela intenção de burlar a lei.
Certo é que o artigo 29, inciso 5º da Constituição Federal, estabelece as regras da anterioridade da legislatura para fixação nos subsídios dos agentes políticos parlamentares municipais e da respectiva inalterabilidade durante toda a legislatura, decorrente do princípio da moralidade administrativa, agasalhado tanto no artigo 111 da Constituição Estadual quanto no artigo 37 da Constituição Federal. O preceito inibe a fixação ou alteração da remuneração dos vereadores durante toda a legislatura, consoante melhor doutrina e jurisprudência. Há que se notar que não tem os agentes políticos não profissionais garantias da revisão geral anual, como se infere no artigo 115, 11º da Constituição Estadual, uma vez que este direito subjetivo é exclusivo dos servidores públicos e dos agentes políticos expressamente indicados na Constituição da República, como magistrados, membro do Ministério Público e do Tribunal de Contas, em virtude do caráter profissional e seu vínculo à função pública. Diferentemente do texto encartado na Constituição Federal, a Constituição do Estado de São Paulo, artigo 5º, inciso 11º, é expressa ao afirmar o direito à garantia da revisão geral anual somente aos servidores públicos, excluindo-se taxativamente prefeito, vice-prefeito e vereadores. A revisão geral anual da remuneração dos servidores públicos, sem distinção de índices entre servidores públicos, civis e militares, far-se-á sempre na mesma data e por lei específica, observada a iniciativa privada em cada caso. Poderiam os intérpretes alegar que o texto da Constituição Federal, que é mais elástico e permite a revisão ao prefeito, vice-vereadores, prevalecer sobre a Constituição Estadual por hierarquia de normas, mas o argumento não se sustenta, já que o artigo 144 da Constituição Bandeirante é claro ao dispor que os municípios têm autonomia política, legislativa, administrativa e financeira, com a determinação de observância dos preceitos ali encartados, preceitos previstos na Constituição Estadual. Além disso, a norma do artigo 37, 10º da Constituição Federal seria de caráter geral, enquanto da Constituição Estadual seria de caráter específico, aplicando-se diretamente aos municípios do mencionado Estado da Federação, que expressamente excluiu os subsídios da revisão geral anual. Não há, nesse sentido, qualquer conflito aparente de normas, razão pela qual, numa interpretação sistemática do ordenamento constitucional vigente, prevaleceria o texto da Constituição Bandeirante, sendo que os tribunais superiores também entendem que o artigo 29, inciso 5º e 6º da Constituição Federal tem caráter específico, aplicando-se primeiramente sobre o artigo 37, inciso 10º, de caráter geral. E o Supremo Tribunal Federal, há muito assim, já se posiciona. Trata-se de agravo de instrumento contra a decisão que negou o seguimento a recurso extraordinário interposto de acórdão, assim emendados, constitucional e administrativo, vereadores, subsídios, majoração em meio à legislatura, inadmissibilidade. Primeiro, é inadmissível por afronta aos artigos 29, parágrafo 6º da Constituição Federal de 1988, a majoração dos subsídios dos vereadores em meio à legislatura. Os dispositivos constitucionais mencionados não perderam de vista a moralidade e a impessoalidade da administração, consagraram o princípio da anterioridade, segundo o qual os subsídios dos vereadores devem ser fixados em cada legislatura para a subsequente, portanto, antes de conhecidos os novos eleitos. Apelações desprovidas. No registro estatístico interposto com base no artigo 102, parágrafo 3º, da Constituição, alegou-se violação aos artigos 29, 6º, 37, 10º e 39, parágrafo 4º, da mesma carta. O agravo não merece acolhida. O acórdão recorrido está em harmonia com a jurisprudência da Corte, como se observou o julgamento do RE número 206.889 de Minas Gerais, relator ministro Carlos Veloso, cuja ementa segue transcrita. Constitucional, ação popular, vereadores, remuneração, fixação, legislatura subsequente, Constituição Federal, artigo 5º, artigo 29, patrimônio material do poder público, moralidade administrativa, lesão. Primeiro, a remuneração do prefeito e vice-prefeito dos vereadores será fixada pela Câmara Municipal em cada legislatura. Para o subsequente, Constituição Federal, artigo 29, 5º, fixando os vereadores a sua própria remuneração. Vale dizer, fixando essa remuneração para viger na própria legislatura. Prática do ato inconstitucional lesivo não só patrimônio material do poder público, como a moralidade administrativa,
que constitui patrimônio moral da sociedade. Constituição Federal, artigo 5º, 2º, ação popular julgada procedente, 3º, RE, não conhecido. Nesse sentido, menciona as seguintes decisões, dentre outras, AI 195.378, São Paulo, relator ministro, Sepúlveda, pertence, RE 122.521, Maranhão, relator ministro Ilmar Galvão. E suposto, nego o seguimento ao recurso. Publique-se, Brasília, 29 de setembro de 2008. No mesmo sentido, o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, que, através do órgão especial nos julgamentos de ações diretas de inconstitucionalidade recentes, veda a alteração de subsídios, ainda que sob o título de recomposição em decorrência da inflação, invocando o princípio da regra da legislatura. Incidente de inconstitucionalidade. Artigo 3º da Lei nº 5.357, de 31 de maio de 2000, e artigo 1º da Lei nº 5.960, de 5 de junho de 2003, ambos no município de Franca. Leis municipais que dispõem sobre a moderação dos subsídios de vereadores durante a própria legislatura. Aumentos variáveis no tempo, incidente de inconstitucionalidade suscitado por uma das câmaras de direito público do Tribunal de Justiça de São Paulo, em recurso da apelação contra a sentença que julgou a ação civil pública em face do referido município e de todos os seus vereadores, dispositivos que violam a regra da legislatura e o princípio da moralidade administrativa, reajuste anual, que não é aplicável aos vereadores, ofensas aos artigos 29, 6º e 37, ambos da Constituição Federal e artigo 144 da Constituição do Estado, a requisição acolhida para declarar a inconstitucionalidade dos dispositivos objurgados. Tribunal de Justiça de São Paulo, incidente da inconstitucionalidade 161.056-0-2000. Franca, órgão especial, relator, desembargador Mário de Vienne Ferraz. Ação direta de inconstitucionalidade, artigo 3º da Resolução nº 02, 8 de maio de 2012. Previsão de revisão geral anual aos subsídios dos vereadores, impossibilidade, regra da legislatura, que exige que o subsídio seja estabelecido pelo corpo de diz da legislatura anterior, a fim de manter incólume os princípios da moralidade e impessoalidade, vedando-se, inclusive, oscilações no valor do subsídio durante a legislatura seguinte. Logo, não está acorde a regra da legislatura, a previsão geral anual precedente, ação direta de inconstitucionalidade julgada precedente. Relator desembargador Roberto Mac Kraken, julgada 12 de junho de 2013. Em face do disposto no inciso 6º do artigo 29 da Constituição da República, com redação que lhe deu a emenda constitucional número 25, 14 de fevereiro de 2000, não poderiam os senhores vereadores da Câmara Municipal de Piracicaba, na própria legislatura, atualizar seus subsídios, ainda que com evocação do inciso 15 do artigo 37 da Constituição da República, sobre esse último dispositivo de caráter geral, prevalece aquele específico para os subsídios dos vereadores. Certo que reajuste não é aumento, mas a manutenção do poder de compra dos subsídios. Todavia, o inciso 6º do artigo 29 da Constituição da República não proíbe o aumento de subsídio durante a legislatura, quando então puder-se dizer possível o reajuste ou atualização, mas determina que o subsídio seja fixado para a legislatura subsequente, com a observância dos critérios previstos na própria Constituição da República e na respectiva lei orgânica. O que é fixo não permite, salvo expressa previsão, alterações a título de atualização. Tribunal de Justiça de São Paulo, relator desembargador Barreto Fonseca. No mesmo sentido, a ADI 994.09.0026446, relator desembargador Palma Bisson, relator desembargador Ademir Benedito, agravo regimental, relator desembargador Luiz Antônio de Godoy e também relator desembargador Antônio Carlos Willen. Verificaram-se que, assim que a jurisprudência pacífica do órgão especial do Tribunal de Justiça é no sentido do que o reajuste do subsídio de vereadores, mesmo a título de revisão geral ou repasse inflacionário, sujeito-se à chamada regra de legislatura, razão pela qual qualquer alteração de subsídios de prefeito, vice e vereadores somente produzem efeitos a partir da legislatura subsequente. Excelentíssima Senhora Prefeita Municipal, seguindo toda a orientação acima e ressalvado meu entendimento pessoal, de que deveria o Poder Judiciário permitir a revisão geral anual dos subsídios do prefeito
vice-prefeito e vereadores, para que se mantivesse a manutenção do poder aquisitivo em face da inflação do autógrafo 47/2017, que trata do projeto de lei número 38/2017, tendo por objetivo a revisão anual dos subsídios do prefeito e vice-prefeito e autoria da mesa diretora da Câmara Municipal do Rio Grande do Sul. Padece de vício de inconstitucionalidade material, possibilitando seu veto jurídico. Observo que, segundo a jurisprudência colecionada acima, o recebimento do reajuste poderá ser matéria de ação civil pública por improbidade administrativa. Conclusão. Diante do exposto, evidenciada a inconstitucionalidade material, o autógrafo número 47/2017, que trata do projeto de lei número 38/2017, tendo por objetivo a revisão anual dos subsídios do prefeito e vice-prefeito, de autoria da mesa diretora da Câmara Municipal de Ribeirão do Sul, por se tratar de matéria inconstitucional. Opino pelo seu veto total. Ribeirão do Sul, 15 de fevereiro de 2018. Dr. Juscelino Gazola, diretor do Departamento de Assuntos Jurídicos. Autorizo o secretário da mesa a fazer a leitura do ofício número 37, que encaminha a aplicação de veto total do executivo municipal, referente ao conforme da lei de 48/17, do projeto de lei número 39/17. Prefeitura Municipal de Ribeirão do Sul, 15 de fevereiro de 2018, ofício número 37. Objeto de comunicação do veto total. Senhor Presidente, nós vereadores, dirijo-me a Vossa Excelência para comunicar-lhes o veto total ao autógrafo número 48/2017, o qual trata o projeto de lei número 39/17, tendo por objetivo a revisão anual dos subsídios dos vereadores e do Presidente da Câmara, de autoria da mesa da Câmara. Ainda que nobre e louvável o escopo do projeto de lei aprovado por essa Igreja Casa, a mesa não poderá lograr êxito em razão do vício de inconstitucionalidade material o atingem. A proposta em síntese, conforme bem fundamentado, parecer jurídico, a cópia em anexo, fere o princípio constitucional incumprido nos artigos 29, 6º, 37, 10º e 39, parágrafo 4º da Constituição Federal, que proíbe alterações nos subsídios dos agentes políticos dentro da legislatura. Assim, a sanção promulgada do projeto de lei poderia ocasionar ação civil pública por improbidade administrativa em caso de recebimento dos acréscimos aplicados aos subsídios. Desta forma, acatando o parecer jurídico emitido pela assessoria jurídica da municipalidade, cuja cópia segue anexo, vetei integralmente o autógrafo número 48/2017, qual trata do projeto de lei número 39. Aproveito o ensejo para reiterar protestos a Vossa Excelência de autoestima e distinta consideração. Atenciosamente, Helena Maria Renato Manso. Parecer jurídico número 8/2018. Consulta-nos a senhora prefeita municipal quanto à viabilidade de sanção e promulgação do autógrafo número 48/2017, que trata do projeto de lei número 39/2017, tendo por objetivo a revisão anual dos subsídios do prefeito e vice-prefeito de autoria da Câmara Municipal de Ribeirão do Sul. Em análise, verifique-se que o Poder Legislativo aprovou o projeto, o qual em seu artigo 1º dispõe que, artigo 1º, ficam os subsídios dos vereadores e do presidente da Câmara Municipal de Ribeirão do Sul para o exercício 2018, mandato eletivo 2017 a 2020, nos termos do que dispõe a Lei Municipal 1675/2015, as disposições do artigo 29, 4º e 39, parágrafo 4º da Constituição Federal, revisado em 5%, pelo que passam a corresponder os valores a seguir. Vereador, R$ 2.032,36. Vereador investido no cargo de presidente da Câmara, R$ 3.945,19. A Constituição Federal trata da organização dos municípios e determinou que, artigo 29, o município reger-se-á por lei orgânica, votada em 2 turnos, com interstício mínimo de 10 dias, é aprovado por 2/3 dos membros da Câmara Municipal, que a promulgará atendidos os princípios estabelecidos nessa Constituição, na Constituição do respectivo Estado e os seguintes preceitos. Subsídios do prefeito, do vice-prefeito e dos secretários municipais fixados por lei, de iniciativa da Câmara Municipal, observado o que dispõe os artigos 37, 11º, 39, parágrafo 4º, 150, 2º, 153, 3º e 153, parágrafo 2º. O subsídio dos vereadores será fixado pelas respectivas câmaras municipais em cada legislatura para a subsequente, observado o que dispõe esta Constituição, observados os critérios estabelecidos na respectiva lei orgânica e os seguintes limites máximos. Nos termos do preceito constitucional que vigora para os municípios, a iniciativa privada de lei que dispõe sobre a fixação dos subsídios do prefeito, vice e dos vereadores é da própria Câmara Municipal.
Sendo assim, como o projeto de lei é de autoria da mesa diretora da Câmara Municipal, tal preceito fora observado. Nem mesmo há que se falar que deveria ser por projeto de resolução diante do que decidiu o Tribunal de Contas do Estado de São Paulo no processo TC 000-6080.989.16-3, que tratou da análise das contas da Câmara Municipal de Ribeirão do Sul, exercício 2017. Ultrapassado esse requisito, vamos agora para a análise quanto à constitucionalidade da revisão dos subsídios, o qual fora fixado em 5%. Certo é que, para a questão dos subsídios, prevalece a regra da legislatura, prevista no artigo 29, inciso 5º da Constituição Federal, consistente no fato de que os vereadores cessantes de uma legislatura fixarão os subsídios dos novos vereadores, devendo o valor vigorar integralmente durante a nova legislatura. Exemplificando o conceito acima, temos que os vereadores da legislatura 2013-2016 fixaram o valor do subsídio do prefeito, vice-prefeito e vereadores que viriam a ser eleitos para a legislatura de 2017 a 2020, devendo este valor, por obediência à norma constitucional, ser observado durante todo o período, sem qualquer alteração numa primeira leitura. Digo, numa primeira leitura, pois o comando encartado no artigo 37, inciso 10º da Constituição Federal, deixou uma brecha interpretativa, pois ao dispor sobre a remuneração dos servidores públicos e dos subsídios, informava no texto que estava assegurada a revisão geral anual, sempre na mesma data e sem distinção de índice. Assim é o texto constitucional em comento. Artigo 10º. A remuneração dos servidores públicos e o subsídio de que trata o parágrafo 4º do artigo 39 somente poderão ser fixados ou alterados por lei específica, observada a iniciativa privativa em cada caso, assegurada a revisão geral anual, sempre na mesma data e sem distinção de índices. Através da interpretação textual, deu-se a entender que para os subsídios também estava assegurada a revisão geral anual, sem distinção de índices, ainda que no artigo 29, inciso 6º, estivesse prevista a regra de que os subsídios seriam fixados para toda a legislatura, havendo assim uma ressalva de recomposição da moeda, preservando seu poder de compra, motivo pelo qual se assegura a revisão anual dos servidores públicos. Isto porque entendeu-se que se não se tratava de alteração de subsídio, mas mera recomposição da moeda, fazendo com que as câmaras municipais a cada ano autorizassem também para si a recomposição inflacionária do subsídio, o que persiste até os dias atuais, apesar de jurisprudência contrária do Supremo Tribunal Federal e do Tribunal de Justiça de São Paulo. Para melhor ilustrar a regra da legislatura, trago o debate recente julgado do Supremo Tribunal Federal, tendo como relatora a ministra Carmen Lúcia, que, ao manter a condenação por improbidade administrativa, vereadores do município de Guariba, que aprovaram a lei majorando os subsídios através da recomposição inflacionária, violaram os princípios da administração pública, permitindo seu enriquecimento ilícito. Relevante ensinamento do desembargador Antônio Carlos Malheiros, destacado no julgado, elucida e dá clareza ao entendimento que ora se apresenta. Nesse sentido, já na Constituição de 1988, constava que os vencimentos dos vereadores seriam fixados de uma legislatura para outra, ficavam assim coibidos os abusos dos agentes políticos que objetivassem o aumento de seus próprios vencimentos. Com a emenda constitucional número 19/98, os vencimentos foram substituídos por subsídios, permitindo a revisão geral anual, inclusive dos membros do Poder Legislativo. Baseando-se no critério elástico da expressão revisão geral anual, os parlamentares votaram a aumentar o valor dos subsídios, os quais deveriam ser aumentados de uma legislatura para outra. Para coibir os abusos, foi promulgada a emenda constitucional 25 de 2000, que determinou que o subsídio dos vereadores seria fixado pelas câmaras municipais em cada legislatura para a subsequente, observado o que dispõe a Constituição e os critérios estabelecidos na Lei Orgânica dos Municípios. O propósito refreador oriundo da emenda constitucional de 25 de 2000 é o manifesto, seja porque restaurou a necessidade de anterioridade, seja porque restou imposto teto remuneratório aos subsídios devidos pela vereança, ambos ignorados na decisão colegiada da Câmara Municipal de Guariba. Disso já resultou decisão no Supremo Tribunal Federal, onde o relator, o ministro Maurício Corrêa, da segunda turma, de 27 de março de 1988, interpretando-se aquelas normas constitucionais como proibitivas da fixação de subsídios para a mesma legislatura. A remuneração do prefeito, do vice-prefeito e dos vereadores será fixada pela Câmara Municipal em cada legislatura para a subsequente, considerando ainda que a fixação de subsídios na mesma legislatura configura ato lesivo, não só o patrimônio material do poder público, como a moralidade administrativa, patrimônio moral da sociedade. Constituição Federal anotada. Em São Paulo,
São Paulo. Estes são os motivos mais do que suficientes para considerar que houve ato de improbidade administrativa, porque não se admite alegação de desconhecimento da lei por ninguém, e por muito maior razão por pessoas que possuem o mister de elaborá-las e pautar seu comportamento para as normas que orientam seu mister. Por esse motivo, não pode um membro do Poder Legislativo alegar ignorância da lei ou boa-fé, ou mesmo que o aumento foi pequeno para provocar a reação do Ministério Público. A ignorância da lei não se admite a ninguém, muito menos aos réus, e seja qual for o valor do aumento, é ele moral, e é isso que determina a aplicação das penalidades. Onde houve improbidade, e esta não se mede pelo valor pecuniário do aumento, e sim pela intenção de burlar a lei. Certo é que o artigo 29, inciso 5º da Constituição Federal, estabelece as regras da anterioridade da legislatura para a fixação dos subsídios dos agentes políticos, parlamentares, municipais e da respectiva inalterabilidade durante toda a legislatura, decorrente do princípio da morabilidade administrativa agasalhado tanto no artigo 11 da Constituição Estadual quanto no artigo 37 da Constituição Federal. O preceito inibe a fixação ou alteração da remuneração dos vereadores durante toda a legislatura, consoante melhor doutrina e jurisprudência. Há que se notar que não tem os agentes políticos não profissionais garantias da revisão geral anual, como se infere no artigo 115, 11º da Constituição Estadual, uma vez que este direito subjetivo é exclusivo dos servidores públicos e dos agentes políticos, expressamente indicados na Constituição da República, como magistrados, membros do Ministério Público e do Tribunal de Contas, em virtude do caráter profissional e de seu vínculo à função pública. Diferentemente do texto encartado na Constituição Federal, a Constituição do Estado de São Paulo, no seu artigo 15, inciso 11º, é expressa ao afirmar o direito à garantia da revisão geral anual somente aos servidores públicos, excluindo-se taxativamente prefeito, vice-prefeito e vereadores. 11º. A revisão geral anual da remuneração dos servidores públicos, sem distinção de índices entre servidores públicos civis e militares, far-se-á sempre na mesma data e por lei específica, observada a iniciativa privativa em cada caso. Poderiam os intérpretes alegar que o texto da Constituição Federal, que é mais elástico e permite a revisão ao prefeito e vice-vereadores, prevalecer sobre a Constituição Estadual por hierarquia de normas, mas o argumento não se sustenta, já que o artigo 144 da Constituição Bandeirante declara ao dispor que os municípios têm autonomia política, legislativa, administrativa e financeira com a determinação de observância dos preceitos ali encartados. Além disso, a norma do artigo 37, 10º da Constituição Federal, seria de caráter geral, enquanto da Constituição Estadual seria de caráter específico, aplicando-se diretamente aos municípios do mencionado Estado da Federação, que expressamente excluiu os subsídios da revisão geral anual. Não há, nesse sentido, qualquer conflito aparente de normas, razão pela qual, numa interpretação sistemática do ordenamento constitucional vigente, prevaleceria o texto da Constituição Bandeirante, sendo que os tribunais superiores também entendem que o artigo 29, inciso 5º e 6º da Constituição Federal tem caráter específico, aplicando-se primeiramente sobre o artigo 37, inciso 10º, de caráter geral. E o Supremo Tribunal Federal há muito assim já se posiciona. Trata-se de agravo de instrumento contra a decisão que negou o seguimento do recurso extraordinário interposto de acordo assim emendado. Constitucional administrativo. Vereadores, subsídios, majoração em meio à legislatura, inadmissibilidade. Primeiro, é inadmissível por afronta aos artigos 29, 6º da Constituição Federal de 88, a majoração dos subsídios dos vereadores em meio à legislatura. Os dispostos constitucionais mencionados não perderam de vista a moralidade e a impessoabilidade da administração. Consagram o princípio da anterioridade, segundo o qual os subsídios dos vereadores devem ser fixados em cada legislatura para a subsequente, portanto, antes de conhecidos os novos eleitos. Constitucional, ação popular, vereadores, remuneração, fixação, legislatura subsequente, Constituição Federal, artigo 5º, artigo 29, patrimônio material do poder público, moralidade administrativa, lesão. Primeiro, a remuneração do prefeito e vice-prefeito dos vereadores será fixada pela Câmara Municipal em cada legislatura para subsequente, Constituição Federal, artigo 29, fixando os vereadores a sua própria remuneração, vale dizer, fixando essa remuneração para viger na própria legislatura, prática ato inconstitucional lesivo não só ao patrimônio material do poder público, com a moralidade administrativa, que constitui patrimônio moral à sociedade,
Constituição Federal, artigo 5º. Ação popular julgada procedente. Nesse sentido, menciono as seguintes decisões, dentre outras. Relator ministro Sepúlveda pertence. E relatora ministra Ilmar Galvão. Exposto, nega o segmento ao recurso. Publica-se em Brasília, 29 de setembro de 2008. No mesmo sentido, o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, que através do órgão especial de julgamento de ações diretas de inconstitucionalidade recentes, veda a alteração de subsídios, ainda que sob o título de recomposição em decorrência da inflação, invocando o princípio da regra da legislatura. Incidente de inconstitucionalidade. Artigo 3º da Lei nº 5.357, de 31 de maio de 2000, artigo 1º da Lei nº 5.960, de 5 de junho de 2003. Ambos do município de Franca, leis municipais que dispõem sobre a majoração dos subsídios de vereadores durante a própria legislatura, aumentos variáveis no tempo, incidente de inconstitucionalidade suscitado por uma das câmaras de direito público do Tribunal de Justiça de São Paulo em recurso de apelação contra a sentença que julgou a ação civil pública em face ao referido município e de todos os seus vereadores, dispositivos que violam a regra da legislatura e o princípio da moralidade administrativa, reajuste anual, que não é aplicável aos vereadores, ofensas aos artigos 29 e 37, ambos da Constituição Federal e 144 da Constituição do Estado, a arguição acolhida para declarar a inconstitucionalidade dos dispositivos objurgados. Em face ao disposto no inciso 6º do artigo 29 da Constituição Federal, Constituição da República, com a redação que lhe deu à emenda constitucional número 25, dos 14 de fevereiro de 2000, não poderiam os senhores vereadores da Câmara Municipal de Piracicaba, na própria legislatura, atualizar seus subsídios ainda com a invocação do inciso 15º do artigo 37 da Constituição da República. Sobre esse último dispositivo, de caráter geral, prevalece aquele específico para subsídios dos vereadores. Certo que reajuste não é aumento, mas a manutenção do poder de compra de subsídios. Todavia, o artigo 29 da Constituição da República não proíbe o aumento de subsídios durante a legislatura, quando então poder-se-á dizer possível reajuste ou atualização, mas determina que o subsídio seja fixado para a legislatura subsequente. Verifica-se que a jurisprudência pacífica do órgão especial do Tribunal de Justiça é no sentido de que o reajuste do subsídio de vereadores, mesmo a título da revisão geral ou repasse inflacionário, sujeita-se à chamada regra da legislatura, razão pela qual qualquer alteração de subsídios de prefeito, vice e vereadores somente produzem efeitos a partir da legislatura subsequente. Excelentíssima senhora prefeita municipal, seguindo toda a orientação acima e ressalvado o meu entendimento pessoal de que deveria o Poder Judiciário permitir a revisão geral anual dos subsídios do prefeito, vice, prefeito e vereadores, para que mantivesse a manutenção do poder aquisitivo em face da inflação. Trata-se do projeto de lei nº 39/2017, tendo como por objetivo a revisão anual dos subsídios dos vereadores e presidente da Câmara Municipal. De autoria da mesa diretora da Câmara Municipal de Ribeirão do Sul, padece de vício de inconstitucionalidade material, possibilitando seu veto jurídico. Observo que, segundo jurisprudência colecionada acima, o recebimento do reajuste poderá ser matéria de ação civil pública por improbidade administrativa. Conclusão. Diante do exposto evidenciado, a inconstitucionalidade material do autófono nº 48/2017, que trata o projeto de lei nº 39/2017, tendo por objetivo a revisão anual dos subsídios do prefeito e vice-prefeito de autoria da mesa diretora da Câmara Municipal de Ribeirão do Sul, por se tratar de matéria inconstitucional. Opino pelo seu veto total. Autoria de Márcio William Rafael. Indico a excelência, excelentíssima senhora prefeita municipal de Ribeirão do Sul, do estado de São Paulo, nos termos do artigo 226 e 227 do regimento interno da Câmara Municipal, após ouvido o doutor de plenário, esse aceito for a solicitação junto à Prefeitura Municipal de São Pedro Turvo para a realização de melhorias na estrada municipal SPPT 050. Justificativa, senhora prefeita, é presente indicação
e uma suma importância, tendo em vista que essa estrada municipal, muito embora, pertence ao município de São Pedro Turvo. É o único meio que dá acesso ao bairro onde está localizada a propriedade de Alice Peixoto, sendo que esta estrada é utilizada para transporte de alunos desse município e queria por ali residir. Aquele, além de ser utilizada também para acesso e escoação de produtos agrícolas dos produtores rurais daquele bairro e também para e que trazem as suas safras para os silos de armazenamentos e comercialização localizados nesse município e gera receitas também para o nosso município, além de contribuir com a conservação dos veículos de transporte escolar. Na certeza de contar com a compreensão de todos, compreensão de pronto atendimento de presença e indicação, aproveito o ensejo para renovar protesto de elevada estima, consideração de Vossa Excelência. Ribeirão do Sul, 1 de março de 2018, William Rafael. A indicação de essa indicação, devido a essa estrada, há muitos anos vem sendo um problema seríssimo, tanto no município de Mota quanto no município de São Pedro. Na verdade, essa estrada está localizada dentro do município de São Pedro, que é a estrada que está ali na fronteira da Guardiola, mas está sendo uma estrada que ali o ônibus nosso, né, do município de Ribeirão do Sul, faz a remoção de alunos ali para trazer para a escola. Então, essa estrada é de suma importância. Eu acho que a prefeitura está indo em contato com o prefeito de São Pedro do Sul, porque dando melhoria, eu sei que é difícil, porque as medidas são muito longe, né, tem aqui o mais próximo das cidades, e tanto o escoamento de consulta vindo e a passagem do pessoal que sempre estão utilizando essa estrada, ônibus, até a ambulância também fazendo ruim, levando lá para o paciente. Então eu acho assim que peço que o Poder Executivo analise bem essa indicação, devido ao caos que está passando o pessoal ali, que hoje tem um representante do bairro, que é o representante do bairro do Estado, que é o Alexandre. Então a gente está estando com falta disso, de porta aberta, para estar discutindo sempre esse assunto, para que traga melhoria, tanto para a comunidade que mora ali, e para as pessoas que sempre têm direito ao espaço de realidade. Olá, presidente. Boa noite a todos, boa noite presente, ao público presente, aos internautas aí. Sobre essa estrada aqui, presidente, é de suma importância, porque quando eu vim aqui para Ribeirão do Sul, nos primeiros trabalhos que eu fui fazer, foi no ônibus escolar, e foi aquela rota que eu fui fazer. Desde 2011, essa estrada é bem precária lá. Passei por lá muitos anos, então, sim. Aí, tivemos agora como vereador aí, eu e o Bruno, tivemos uma conversa com o prefeito lá em São Pedro sobre essa estrada. Fomos lá, ele atendeu nós muito bem, conversamos também com o mineiro. Aí ficou de para conversar com o prefeito de Ribeirão e lá para eles entrarem em um acordo para resolver o problema. Aí eu vim, conversei com ele, passei para ele, que o mineiro veio conversar com ele, conversou com eles, mas aí tá aí. E agora o William me passou que essa estrada lá não é de São Pedro, essa estrada é Ribeirão do Sul. Ela tá no mapa de Ribeirão do Sul. Tem que ser feita. Até eu falei para ele, falei, cara, eu conversei com a prefeita, tem que ser feito lá. Porque lá eles falam que é no município de São Pedro, mas não é. Ela está no mapa de Ribeirão do Sul. Ela tá no mapa de Ribeirão ainda, o William mostrou o mapa. Então vai ser mexido nessa estrada lá. Ele me passou que tem que ser feito. E estão esperando aí o prazo, aí não sei quando vai ser começado, mas vai começar a mexer lá. Porque ela não é o município de Ribeirão de São Pedro. Mas o mineiro lá e o prefeito de São Pedro estão à disposição. Estão até liberando uma pedreira lá que tem lá, que eles têm pedra, para colocar a pedra lá. Então já está acertado esse detalhe lá. Só está regularizando a prefeitura para começar a obra. Obrigado, presidente. Olá, presidente. Endossando as palavras do vereador Decar,
falando sobre a indicação do presidente dessa casa, a indicação é de suma importância, né? Eu endosso as palavras do vereador Alencar. Nós tivemos aí faz uns 3, 4 meses conversando com o Marquinho e o Mineiro, que é responsável pela Casa da Lavoura lá e comanda a parte de estrada. Essa estrada citada nos autos aí, quase 90% dela pertence ao município de Ribeirão do Sul, né? E nós fomos até para fazer um acordo com o município de São Pedro, pelo seguinte, que é do conhecimento de todos aqui, né? A nossa educação atende 90% dos estudantes do Sapecado, no qual não pertence para o nosso município. Então, o município ainda presta esse serviço não só na educação, como no transporte escolar, e quem recebe é o município de São Pedro do Turvo. Isso é errado, não é certo, né? Mas é feito dessa maneira. Então, nós somos questionar o Marquinho por quê. O ônibus do município de Ribeirão do Sul, para ir buscar os estudantes, a estrada estava sem condição. O transporte parar no ponto adequado para pegar essas crianças. Então, por isso que nós tivemos essa conversa. E eu também quero fazer uma observação referente à estrada. Aproveitando o gancho da sua indicação, eu acho que a nossa administração pública atual tinha que ter uma visão mais específica nas estradas. Eu acho. Porque no município nosso, em Ribeirão do Sul, nós temos várias estradas que estão ruins. Estão ruins, né? Essa reclamação chega para mim, acredito que chegue para vocês também, né? Não estou aqui inventando e falando mentira, falando bobagem. Então, eu acho que tem que dar uma atenção especial para as estradas aí, né? Porque nós sabemos que também o nosso município, nós não temos empresas, nós não temos firmas. O que sustenta o imposto tributário na administração pública do município de Ribeirão do Sul, como todos os municípios vizinhos, é a agricultura. E, infelizmente, a agricultura é sempre esquecida, tanto pelo governo federal, estadual, em todos os âmbitos da administração pública, né? Então, acho que tinha que dar uma visão específica aí para alguns lugares que está precisando. Obrigado, presidente. Ótima indicação. Está aí, por favor, é sentado no lugar do irmão. A indicação do José Eduardo de Mendoza está aprovada. Ofício. Autoriza o secretário da Agência a fazer primeira do ofício do 34/2008 do Departamento de Assuntos Jurídicos, do Executivo Municipal, em resposta ao requerimento do 34/2008 da Câmara Municipal, assunto informações acerca da presidente Palmar. Espaço Municipal, prefeito Daniel Martins Almeida, 1 de março de 2018. Número 218. Departamento, assunto jurídico. Assunto, resposta ao requerimento número 2 de 2018 da Câmara Municipal. Protocolo sobre o número 8446/18, que se trata das concessões. Excelentíssimo presidente, o município de Ribeirão do Sul, pelo procurador, enfim, assinado, bem respeitosamente, a presença de Vossa Excelência, informar que tramita nesse departamento sobre o número 138/2015, a regularização do Parque Vitória, referência quadra, sadrilha e materiais para concessões, através dos processos administrativos individuais, autorizado pela lei número 1635 de 2015, que autoriza o Poder Executivo a alienar móveis localizados nas áreas públicas declarados de interesse social na forma que especifica e dá outras providências, os quais encontram-se na fase de relatório conclusivos para expedição do título de propriedade, se comprovado e cumprimento das exigências previstas na legislação epigrafada, que autorizou a alienação dos imóveis, em especial a lei número 1178/06, anexa. Outro sim, participio lê também do trâmite dos processos administrativos sobre número 05/2017, Café Ripon,
032/2014, José Felipe Pereira Martins, Palmeira, 086/2013, Serralharia e Metalúrgica, Carlos Melo, 035/2014, Dedé Lavacar e Protocolo, 4.951/2010, Desinfecte Química Fábrica Limitada, EPP, referência na Vila São José, os quais foram notificados para comprovarem o cumprimento dos requisitos legais e aguardam da mesma para a elaboração do relatório conclusivo. Ressalto, por fim, que a análise de tais concepções são realizadas juntamente com todas as demais ações concernentes e atribuições desse departamento, o que gerará em tese atrasos para a conclusão dos trabalhos. Sem mais, aproveito a oportunidade para expressar meus protestos de levado acima e distância em consideração. Atencionadamente, Leonardo Torquato, Procurador Jurídico. Está encerrado o ministro. Consulta plenária pela necessidade do documento fundamental do intervalo em 15 minutos. E no final do expediente, eu disse da ordem do dia. Está aberta a ordem do dia. Autorizo ao secretário de mesa a proceder com a chamada de fundamental do procedimento. Senhor Alencar da Silva Correia. Presente. Senhor Braz de Lima. Senhor Bruno Miller de Moraes. Senhor Danilo Fernandes Lourenço. Ivo Antônio Guzzo, presente. Senhor Jorge Luiz Viana. Senhor José Antônio Lopes da Cruz. Senhor Márcio William Rafael. Presente. Senhor Wilson Ananias Botelho. Consulta plenária sobre a extensa da leitura do livro do PC e encaminha a publicação do veto do Executivo Municipal, referente ao autógrafo de 46/17, o qual fica o projeto de lei do 38/17, já vindo na base do mesmo livro. A extensa da leitura está em votação. O favorável é necessitado do projeto de lei. A dispensa da leitura da convocação desta o DES está em discussão. Quem quer manifestar minha palavra? Normalmente, quem quer manifestar está em votação na UDES referente à edição anual do município do prefeito da Vila Prefeitos. O favorável, à votação do DES. Vereador Alencar da Silva. Sim. Vereador Braz Lima. Sim. Vereador Júlio Moraes. Sim. Vereador Danilo Fernando Lourenço. Sim. Vereador Danilo Antônio Lula. Sim. Vereador Jorge Luiz Viana. Sim. Vereador Vereador Luiz Ananias Botelho. O veto está mantido unânime. Autorizo ao secretário da mesa a proceder à leitura do ofício 37 em caminho à publicação do veto total do Executivo Municipal. Direito ao autor de lei do 48/17, o qual trata o projeto de lei do 39/17. Consulta plenária sobre a dispensa da leitura do ofício 37, em caminho à publicação do veto total do Executivo Municipal, referente ao código da lei do 48/17, o qual trata o projeto de lei do 39/17, já ali na parte do primeiro livro. A dispensa da leitura está em votação. O favorável é sentado no prazo de levante. A dispensa da leitura da publicação do veto está aprovada. O veto está em discussão.
está em votação nominal o PL do BN, na região atual, dos municípios, dos vereadores e dos vereadores municipais. Os favoráveis à votação do veto digam sim e os contrários digam não. Vereador Alencar Garcia Correia. Não. Vereador Brasil. Não. Vereador Júlio Moraes. Não. Vereador Danilo Fernando Lourenço. Vereador Lima Antônio Gouro. Não. Vereador Jorge Luiz Viana. Vereador José Antônio Cruz. Não. Vereador Luiz Ananias Oliveira. Não. O veto está rejeitado. Em votação unânime. Está aberta a fase de identificação pessoal. Boa noite aos nobres colegas e os cumprimentos ou da galeria e os internautas. Foi, se eu não me engano, foi sexta-feira que teve a reunião aqui, né? Fizeram uma reunião com a prefeita aqui sobre esse imposto aí, que está errado isso aí. Está errado, isso é uma vergonha. Ela tinha que pôr gente de capacidade para fazer isso aí, entendeu? Para medir casa, se tem engenheiro aí, é para isso. Está entendendo? Outra coisa, não cobrava taxa de lixo. Estão metendo a faca, isso aí é roubo. Tá? Eu pago para mim, sem problema, mas tem muita gente que não vai pagar. Então, eu não participei dessa reunião não, porque não dava para mim, eu tinha compromisso, então eu não vim. 6 horas da tarde, mas eu queria estar aqui, você entendeu? Aliás, quando veio esse projeto na Câmara, eu quero deixar bem claro, e o Márcio sabe, o presidente da Câmara, eu passei no banco, no dia que fez a reunião aqui, eu passei no banco na segunda-feira, falei para ele, Márcio, ela queria subir de 8 para 18, de 8 reais o metro quadrado para 18, eu falei para ele, Márcio, sobe. Fala para ela subir 1/3. Aí o Márcio falou para ela, bem, na sessão na segunda, ela disse que não aceitava. Eu falei, beleza, se não aceita, eu sou contra. O projeto acabou, eu voto contra. Quando foi na terça-feira, fez a sessão extraordinária. Chegou aí e aí ela aceitou. Votando. Mas mesmo assim, isso aí está errado. Ela tem que ver o que está acontecendo, porque não pode um negócio desse. Eu acho que pessoa que pagava 50, que paga 200, 300, isso aí está errado. E eu acho que 1/3 que dá 33%, não dá isso aí. Não dá isso aí. Agora, ela tinha que falar a verdade, então. Fala assim, ó, gente, não cobrava taxa de lixo, agora eu estou cobrando. Acabou. Então joga limpo. Não tem que ficar com sujeira aqui, não. Porque eu não vou ficar segurando bronca de ninguém aqui, não. Você entendeu? De prefeita, ela não me elegeu, eu não. Quem elegeu eu foi o povo, foi vocês, você entendeu? Então eu estou aqui, é do lado do povo, eu não tenho esse negócio de partido comigo, você entendeu? Não tem partido comigo, porque pode ser do meu lado. Se fizer coisa errada, vai levar bambuzada, eu não quero saber. Eu falo, porque eu acho errado, é errado o que está acontecendo aí, sabe? Aí, mas eu sabia, sabe? Porque vem aqui, não, porque não tem problema, porque não tem não sei o que, não tem. Vê se aparece agora, liga lá pro seu bicho para ver se ele fala alguma coisa. Ah, eu não sei, eu tô ocupado, depois não responde nada, não sabe nada também, você entendeu? Eles não sabem o que fizeram. Então, aí joga nas nossas costas, tá entendendo? Agora todo mundo que vai lá eles falam assim: não, é os vereadores que votou. Tudo bem, votamos sim. Mas não era para tudo isso aí não, você entendeu? Tem coisa errada aí. Aí passou medindo as casas aí, eu acho que tinha que ter alguém junto para ver. Aí esse negócio de graça aí, não sei o quê, isso também é outra coisa errada, sabe? Eu acho que mede a casa. Vê quantos metros dá e cobra. Agora, não desse jeito que estão cobrando isso aí, está errado.
Eu não concordo com isso aí. Agora, todo mundo que vinha atrás de mim, eu vou falar isso aí. Porque não se cobrava taxa de lixo. Agora está cobrando. Tudo bem. Tem que cobrar? É lógico que gasta. Eu sei que gasta. Mas não cobrar tudo isso. Não tudo isso aí. Agora, eu não sei. Alguma coisa tem que fazer. Alguma coisa tem que se fazer. Porque não pode. Porque se... Na época que era, tem gente que não pagava, vocês acham que vão pagar hoje? Não. Tem? Não vai pagar. Não vai pagar. Se na época que já era menos. É, eu cansei de ver gente que pagava R$6 por mês. Quem que vai pagar? Se der aí 1.000 ou 500, não vai pagar. Não vai pagar. Vai mandar para o fórum, vai dar briga isso aí. Entendeu? Agora, eles tinham que ver isso aí, rever esse projeto aí, deixar de ser do que eu, isso aí, esse troço aí está errado. Está errado e muito errado isso aí. Porque não é o que eles mandaram aqui, não. O que mandaram aqui, se você fizer a conta, é, dá isso aí? Então, porque se, é fácil, eu não sei quanto veio na minha casa no ano passado. E esse ano nem chegou lá. Senão eu já ia fazer a conta. Porque eu acho que o ano passado veio 200 e pouco. Então se vir, se subiu um terço, vai dar quanto? É, então. Mas não vai, vai dar muito mais. Eu sei que vai dar. Mas pelo jeito que está vindo aí, vai vir uns 800 mil. Agora, está errado. Está errado. Ela tem que rever isso aí, porque eu vou ser sincero. Estou sabendo aí que estão jogando nossas costas. Sabe? Tem gente que fala que a prefeita está falando, não sei quem está falando, e tem funcionário lá dentro que se ganha bem, está aposentado, está lá rateando lá. Eu acho que se não está bom para ele, ele tinha que vazar de lá. Tem que sair de lá. O cara já aposentou, o que, que ele quer lá dentro? Ele tem que ter educação para tratar todo mundo lá, sabe? Um monte de gente está reclamando dele. Tá? Então, eu acho que primeiramente ele está lá dentro ganhando, ele tem que ter educação com todo mundo. Não é ele chegar lá e ele achar que ele é o dono de lá. Não tem disso. Ele é empregado de vocês. Tá? Ele é empregado. Ele ganha, quem paga é nós que paga. Entendeu? Então, e a mesma coisa nós estamos aqui para defender o direito de vocês. Agora, eu estou falando aqui. Está errado, isso aí está errado. E ela tem que pegar e rever isso aí. Porque isso aí vai dar muita conversa, sabe? Isso vai dar muita conversa. E o duro que a conversa está chegando é em cima de nós. Em cima de nós, sabe? Eu estou sabendo aí na rua que vão lá e eles falam, não. Culpa de céu, os vereadores mandou lá, botou e acabou, é eles. Agora, não, ela tem que assumir também, chamar e falar, não, tá, isso aí está errado. Isso porque eu falei para subir primeiro, um terço só. E se eu não dou a cara para subir só um terço e os vereadores aí, eu falei com os vereadores aqui, todo mundo falou, não, se for 100%, eu não vou dar conta. Se for um terço, eu não voto a favor. Aí eu falei com o vereador do grupo, eu vou botar conta. Se ela mandar o projeto de R$18 o metro quadrado, eu vou contra ele, vai levantar todo mundo. Então vai levantar, porque eu vou levantar. Eu não sou a favor de um negócio desse. Porque uma crise dessa, agora o povo já está passando a água para o peito. Pô, que é isso, gente? Para com isso. Tudo bem, eu acho que está defasado, mas também não é tanto assim, não. Não pode subir tanto assim. E outra coisa, tem mais ainda que eu não vou ficar escondendo nada, não vou esconder, não. É, o ano que vem tem mais um terço. E daí? E daí, como é que fica? É por isso que eu estou falando aqui. É por isso que eu estou falando aqui que subiu um terço. Se já subiu tudo isso, o ano que vem sobe mais um, 2020 sobe mais um terço, mas aí vai parar tudo então. É por isso que eu estou falando. Ó, presidente, chama a prefeita, vamos sentar. É, ela tem que ter agora, eu acho que porque ela precisa da gente aqui, você entendeu? Ela tem que ver isso aí e mandar... e rever esse projeto de novo, porque isso está errado. Eu acho que você vai subir, então, vamos fazer igual falaram, foi você que falou para mim, de subir aí em 10 anos, 12 anos. Sobe um pouquinho aí, então, é passar isso aí para mim, e eu não vim na reunião.
Então, porque se sobe um terço esse ano, quando for o ano que vem que sobe um terço, é outra bambuzada que vai tomar. Entendeu? Vão meter o pau em nós. Você sabe muito bem que vai ser nós que vai levar a culpa. Porque é fácil mandar aqui. Aí vem um jurídico aqui que não sabe te explicar nada, você não entende nada, você entendeu? E acha a gente com carne boa, sabe? Acha a gente sonso, né? O cara que é. Aí vem aqui, vê se vem agora aqui falar alguma coisa aqui. Vê se vem explicar por que que subiu tanto assim. Porque não era para subir tanto assim, não. Se a pessoa pagar 50, um terço dá quanto? Dá 15, dá 65. Dá 65. Agora, como é que aí vai para 200, 250, 300? Agora, tem que ver a taxa do lixo, né? Aí eles não falam que colocou a taxa de lixo, então tem que ver ali. Porque o Bruno está aí no papel ali. Está dando mil e poucos reais o IPTU, 350 é taxa de lixo. Muita coisa. Você entendeu? Então eu não sei, é muita coisa. É muita coisa. Está aí na mão dele. É, eu acho que tem que rever isso aí, gente. É, a gente tem que. Vocês marcaram a reunião com o prefeito. O presidente tem que ligar para o prefeito, acertar isso aí, porque isso está ficando nas nossas costas. Está ficando nas nossas costas, presidente. O presidente ainda fica o dia inteiro lá. Eu fico na rua, Deus me perdoe, o que é isso? É todo mundo que te pede no Senado, é culpa do salário lá do prefeito, é culpa de vocês. Então, eu ainda tenho, graças a Deus, quando eu vivo. Facebook, eu não quero saber disso, sabe? Eu estou vendo, vou falar que está apanhando aí, isso aí. Mas, essas são as minhas palavras, mas eu vou deixar aqui, presidente, para você ver isso aí, para a gente sentar e conversar. Porque depende. Quando foi para fazer o projeto, que ela veio aqui e mostrou o projeto, nós acatamos, não, vamos conversar. Eu ainda pedi para tirar um share do projeto para me levar para me ver, foi quando eu fui e falei para você, vamos subir um terço disso aí, mas um terço, então quer dizer que subiu tudo, não é um terço só, não subiu, foi tudo mesmo. Agora, se subir mais um terço ano que vem, vai para onde? Então, tem que rever isso aí, porque isso aí não está certo, tá? Eu sou sincero, eu não concordo com isso não. E também não corro da raia, não. Eu votei sim a favor disso aí. Mas achando que não ia ser tudo isso. Agora, que tem coisa errada, tem coisa errada. Agora tem que ver aonde está o erro. Não adianta ficar falando, tem que correr atrás e ver onde está o erro. E acertar isso aí. Porque agora o povo não é obrigado a pagar pelo erro de alguém. Né? São essas minhas palavras. Boa noite a todos e muito obrigado. Boa noite aos vereadores, onde eu cumprimento o presidente dessa casa, todos presentes na galeria e todos que estão vendo a sessão via internet. Eu queria ressaltar a importância da comunidade aqui na sessão, que todo o assunto que está sendo discutido nessa sessão é assunto de sessão anteriores. Eu vou tomar a liberdade e vou citar o nome de uma munícipe aí presente, que é a Ana Paula Rufino, que ela acompanhou todos esses trâmites que ocorreu aqui nessa casa. A Neuza também, que são pessoas que sempre estão vindo e estão fazendo o papel de vocês. Parabéns a todos que estão aqui presentes. Antes de iniciar a minha palavra no referido assunto, eu digo que a democracia, ela foi instituída depois do regime militar para cada um expressar aquilo que se pensa e aquilo que se acha da política, né? Por isso ninguém é obrigado a pensar igual ao outro e querer impor alguma coisa, né? Mesmo que você esteja dentro de um partido político, você também tem que criticar algumas coisas que tem referente ao partido. Ou seja, o que eu quis dizer com essas palavras? Nós temos que expressar aquilo que nós defendemos e aquilo que nós achamos que é certo. E também não podemos criticar o outro companheiro
devido à fala dele, porque aquilo é que ele pensa. E nós vivemos uma democracia. Então vamos para o que interessa aqui agora, que é a pauta da nossa sessão, referente ao IPTU. Realmente chegou um projeto nessa casa, no qual foi de conhecimento e de entendimento de todos os vereadores, todos, os 9 vereadores. E os 9 vereadores pensou junto e decidiram juntos. Não foi só o Bruno, não foi só o Nestor, que é o presidente dessa casa, todos os vereadores decidiram juntos. E nós somos conscientes do que nós fizemos. Portanto, nós não chegou o projeto aqui no dia e nós votamos no mesmo dia ou no dia seguinte. Não. Nós estudamos o projeto, apesar do projeto ter chegado com um tempo muito curto nessa casa. Né? Tudo isso que a gente está falando está relatado nos autos dessa casa, documentado, então não tem como a gente falar mentira. E realmente o que o vereador anterior falou, que se estudava-se no aumento do IPTU de 100%, realmente era isso. E a casa, essa casa aqui, os 9 vereadores, interviu juntamente com a prefeita e caiu nesses 33%. Né? Lendo parte do projeto aqui, nós pegamos lá um fragmento do projeto que diz assim, ó, projeto que veio pelo Executivo. Elaborando-se um cálculo em relação ao imóvel com terreno de 254 metros quadrados de área construída, 50 metros quadrados, ou seja, eu tenho um terreno de 250 metros quadrados e uma casa que eu vou construir nele de 50 metros quadrados, que eu vou equiparar uma casa tipo CDHU. Um exemplo. A categoria do imóvel é médio. O valor venal para o efeito do lançamento do IPTU no exercício de 2018 corresponde ao valor de R$ 7.600, pagando-se assim de imposto valor do IPTU de R$ 76. O que nós interpretamos disso? Nós interpretamos que se a casa tem um terreno de 250 metros quadrados, eu vou lá e tenho uma construção coberta, não só interior como externa também, eu tenho uma área. Área na frente da casa e uma área na lavanderia lá. Dá 50 metros quadrados. Eu pago R$ 76 de IPTU. É o que diz aqui. Né? Se teve 33% de reajuste do IPTU, isso vai para R$ 25,80. Né? Certo? Que vai dar no valor seguinte, o IPTU que eu vou pagar, de R$ 101. Mas qual que é o que... Eu estou falando e automaticamente estou criticando. Eu vejo que alguma coisa deve ter errado, porque eu cansei de fazer conta e eu não cheguei no objetivo final. Na seguinte questão, nós tivemos uma tabela lá que foi avaliada esses imóveis, não foi? Que veio para nós lá, que diz lá, o imóvel precário, que tem um valor por metro quadrado, que isso vai interferir no valor do IPTU, o popular, médio, fino e luxo. Então teve 5 classificações. Qual que é a minha preocupação? Minha preocupação. Como que foi classificado esses imóveis? Qual que foi o critério que essa empresa que prestou esse serviço usou? Não digo quem mediu, não. Eu digo quem ficou responsável da medição, que com certeza deve ser um engenheiro. Qual que foi o critério? E se esse critério teve, eu sou cidadão, moro lá na rua tal. Lá no valor do meu IPTU, eu olhei alguns IPTU, tinha que vir classificado lá, eu estou pagando o meu imóvel, que ele é médio, luxo, fino, porque daí eu tenho como fazer o cálculo e descobrir se ele está certo ou errado. Isso seria o correto. E pelo menos em alguns IPTUs que eu olhei, não veio essa classificação. Tá? Então, pode-se existir um erro aí? Eu acredito que sim. Uma outra questão é referente à taxa do lixo. O que acontece? Geralmente, esse terreno de 250 metros quadrados, uma casa de 50 metros quadrados, que era para pagar R$ 76,00, eu estou pagando R$ 110,00 com 30%. Essas casas, algumas que eu olhei, o valor do imposto está R$ 230,00, R$ 250,00. Se você for fazer o cálculo, é incalculável, porque na verdade o cidadão está pagando mais taxa de lixo do que a IPTU da casa. E segundo a nossa Constituição, que eu estive lendo, né,
São informações. Não estou falando que tudo que eu estou falando aqui está certo, mas são colocações que deixam a gente sem saber o que entender. Referente à taxa de lixo, é um valor incalculado. Exemplo, o seu João é indivisível. Não tem como eu calcular o vereador Braz produz mais lixo do que o vereador Bruno. Não tem, é incalculável, não tem como. É indivisível, é uma conta que não tem fim, sem lógica. Exemplo, cidadão João mora num terreno, mora numa casa de 250 metros quadrados. Ele mora com a esposa dele, 4 filhos, a sogra e o sogro. Mora quase 8 pessoas na casa. Eles pagam R$100 de taxa de lixo. O cidadão Bruno mora numa casa também, de 200 metros quadrados, e mora sozinho, e paga R$100 de taxa de lixo? Não é incalculável? Isso é um exemplo de conta incalculável. Não tem como você chegar num valor exato. Não tem. E referente à taxa de lixo, pegando o Ministério Público, não, os pareceres jurídicos, eles divergem, porque cada um tem a sua opinião. E a justiça não veta nenhum, porque tem vários pensamentos que têm que ser respeitados. A própria Constituição preza isso. E nós temos também, eu acho que a taxa de lixo, presidente, isso, não estou falando que eu estou certo, é um pensamento, talvez eu não esteja dentro da lei, né? Mas é uma ideia. Eu acho que a taxa de lixo teria que ser estipulada assim. Vamos cobrar um valor fixo e simbólico de todo mundo, valor igual. Exemplo, todo mundo que paga o IPTU vai pagar, um exemplo, R$20 a mais por ano referente ao serviço da taxa de lixo. Um exemplo. Porque daí não infere ninguém. É um valor que vai ser conseguido, vai conseguir estabelecer, o cidadão vai conseguir pagar. Né? Eu vou dar exemplo do IPTU ali, ó. Do meu pai. Ele está cobrando R$350 de taxa de lixo? É um absurdo. Eu acho um absurdo. E eu só queria o seguinte. Eu queria saber, como vereador dessa casa, qual a conta gráfica que foi feita a respeito do valor do IPTU e do valor da taxa de lixo. Porque o cidadão... Por que eu estou falando isso? Porque, na verdade, o povo bate na porta da casa da gente, o povo para nós na rua, e o povo está certo, porque nós somos representantes do povo, nós temos que dar uma resposta para eles. Agora eu vou ficar inventando historinha aqui, historinha ali, não tem como. Não tem como. A gente tem que ser esclarecido e falar a realidade. Né? Então, o meu pensamento referido a esse assunto é esse. E digo mais, no tocante que o vereador colocou ali, o vereador Braz, que tem 33% para ser aumentado no ano seguinte, realmente tem isso, né? Está no projeto. Mas o que eu oriento o presidente dessa casa? Não sei uma questão legal para fazer isso, não sei a forma, mas eu acho que nós, 9 vereadores, poderíamos fazer experimento, não sei, alguma coisa. Um ofício encaminhando para o executivo. Eu falei isso na reunião de sexta-feira, o presidente e os vereadores que estavam presentes são testemunhas disso. Que pegasse esses 33% e tentasse dividir em 6 parcelas: 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. Né? Que daí daria 5,5% anual, referente à correção. Né? Porque eu também falei, num ponto, a prefeita ela tomou uma atitude. Presta bem atenção no que eu vou falar e consiga interpretar o que eu vou dizer. A prefeita tomou uma atitude que prefeitos passados teriam que ter tomado. E se os prefeitos anteriores tivessem dado um reajuste de 3%, no ano seguinte mais 3%, outro mais 3%, outro mais 3%, tornaria mais simples, né? Então ela tomou uma atitude que outros prefeitos deveriam ter tomado. Só que também a comunidade, o povo, não pode pagar por erro de outros prefeitos que passaram aqui e não fizeram o serviço que tinha que ter sido feito. Essa é a minha opinião, referente ao assunto. Posso? Pode ficar à vontade, vereador. Então, só que ela tomou atitude agora, né? Por que ela não tomou o mandato passado? Tinha que ter tomado o mandato passado, e aí ela ia para a reeleição, né? Aí estraga, né? Então, a pessoa, eu falo, não tem esse negócio.
sabe? Então ela tinha que ter tomado essa atitude, o mandato passado para ir para a reeleição, uma bomba dessa, porque isso aí, ó, é o que está falando, o Alencar está comentando comigo aqui. A mãe dele pagava 70, com 33, dá 90, quebrado isso. Agora, se veio 200 e pouco, se veio 80 e pouco de taxa de lixo, o resto é de TV. Então está errado, ninguém tem que pagar isso aí. O cálculo que foi feito foi o que eu falei anteriormente. Eu fiz conta e conta e eu não consegui chegar no consenso. Por isso eu acho que os munícipes têm que procurar fazer um requerimento da prefeitura e pedir revisão do IPTU individual e colocar no requerimento. Qual foi a conta gráfica para chegar nesse valor? Qual foi a conta gráfica? Qual foi o valor estipulado? Eu não sei também, porque não é do nosso conhecimento. Esse cálculo aí, quem fez o cálculo? Foi a empresa? Foi a empresa que prestou o serviço que fez esse cálculo? Então, não, mas nós não sabemos disso. É um questionamento que eu estou colocando. Quem que fez o cálculo? Foi a empresa que prestou o serviço que fez o cálculo? Quem fez? Não é? Exemplo. Não é falar muito. Eu tenho um terreno lá. Meu terreno veio errado. Meu terreno foi medido e dentro do meu terreno tem uma edícula. Não existe edícula no meu terreno. Então, alguma coisa errada tem. E tem que ser revisto. O povo não pode pagar por isso. Então, é nessa palavra, presidente. Olá, presidente. Bom dia, senhor presidente, senhores vereadores e todos presentes. Vou só acrescentar o que o nobre colega disse, o Brás e o Bruno, eu tive que me ausentar, eu não sei se o Bruno tocou no assunto. Mas as pessoas nos perguntam, né? O que nos levou para que nós votássemos a favor desse projeto? Por todos esses motivos que já foram falados aqui pelo colega Nas e pelo Bruno, chegou para nós também o nosso conhecimento que fazia 26 anos, desde 92, que não tinha reajuste. Correto, sem problemas, até que concordamos, é lógico. E também foi passado para nós que se não houvesse essa correção em cima do IPTU, poderia também o posto de saúde deixar de funcionar 24 horas, fecharia à noite, né, o PSF, o Programa de Saúde, ele teria que ser cortado também devido às despesas, e também o convênio com o SAMU, que passa mais de R$5 mil por mês. Então, são esses dados que também não chegou à população. Então, os amigos, né, eu fiz uma nota, mandei através do WhatsApp alguns contatos que eu tinha para que tomasse conhecimento. Na verdade, é como o colega meu traz disse, né? O pessoal está avaliando para a gente também Judas, né? E nós tomamos a lei culpada. Na verdade, nós paramos e pensamos, olha, além desse fator, né? Que de fato não é mentira, que esse carro está desatualizado, né? O negócio do Centro Coberto do Mundo foi falado aqui e tem todos esses detalhes que não foram citados. Então, a situação, né? Não estou aqui para defender o nosso caso. Essa verdade, ela também tem que ser dita. Então, nós fomos uma situação difícil. Porque se nós não fôssemos a esse aumento, mas o aumento da forma foi passado para nós. Né? Porque foi até feito, citado aqui um exemplo da pessoa. Porque, na verdade, tem pessoas que pagam R$6 por mês em IPTU. Então, essa pessoa ia pagar no mês esse ano 9, ela ia pagar 12 e depois no outro mês ia pagar 15. Então, estava dentro de uma expectativa, na verdade, para nós, dessa maneira, não ia afetar ninguém. E a pessoa, ela aí está colaborando para que o posto de saúde continuasse funcionando 24 horas, para que não acabasse com o saúde e nem com o PSF. Então, pessoal, eu só estou dando um esclarecimento aí, e esse também foi um dos fatores que nos levaram para que nós votássemos favorável, né? Mas não da forma, porque na verdade, surpresa para nós também foi um susto, né? O colega Bruno, ele disse aí, pegou alguns IPTUs dele, né, próprio,
E a gente vê que tem falha, assim, né? E nós estamos orientando todas essas pessoas que estão com esse problema, com essa dúvida, para que procure também a prefeitura para que seja feito esse recalque, para que a pessoa não fique no prejuízo. Mas é só essa, não quero estender, porque o Brás já falou o que tinha falado, o Bruno veio, né? Acabou de tocar no assunto aí, de complementar. Eu só queria deixar esse lado aí, que não havia sido convidado pelos meus colegas aí, que é esse lado também social aí, que nós temos conhecimento e também é de sua importância. Então esse é um motivo que foi evocado. E eu falo, se eu tivesse, nós estamos conversando lá fora antes de começar a sessão. Se nós tivéssemos conhecimento, ia dessa repercussão, seria feito dessa forma, nenhum de nós aqui teríamos aprovado. Né? Não é se justificar, né? Não é falar. Está subindo, desculpa, cortar a tua fala. Os carros, o que nós estamos fazendo, que está subindo, não é. O que está jogando o valor do PTU lá em cima não é a base do cálculo do PTU. É a base do cálculo do lixo, que isso não é o que você está fazendo. Isso não passou para a Câmara. Tá? A taxa de lixo não vai passar para essa casa. Então nós não tínhamos que ser. Mas enfim, por tudo isso que foi falado, e só essas palavras, só queria deixar isso aqui ciente também deste outro lado para as pessoas que estão assistindo. Só essas palavras. Essa palavra para você. Boa noite a todos, vereadores, boa noite a todos aqui presentes. Eu estou aqui também para pegar um gancho na palavra do Brás, do Bruno, do Ivo, né? Que quando o projeto veio aqui para nós, foi para que subisse o IPTU 100%. Aí o Brás ligou, todo mundo, né? Que não era para subir, ia ser um absurdo. Aí dividiu em três vezes, né? Para subir. E essa taxa de lixo jamais, não estava na pauta, jamais foi discutido isso aí, né? E então, eu acho que tem aquela frase, é mais fácil achar que a culpa é do outro, né? Colocar a culpa na gente é bem mais fácil. A pessoa vai lá na prefeitura, o funcionário vai lá e fala, não, foram os vereadores. Mas esse eu já nem ligo mais do que ele fala, porque ele nasceu dentro da prefeitura e continua mamando até hoje, o seu Márcio Berta. Então ele devia criar um pouco de vergonha na cara e pedir para sair e dar lugar para alguém mais novo para trabalhar lá, porque ele já está passado. Então ele devia sair, porque ele é cheio de moralidade, e imoral é ele estar lá dentro ainda falando merda. São essas minhas palavras. Obrigado. Boa noite a todos. Se tratando de lei, né? A prefeitura, ela tem uma lei de 97, a lei 9947, que é o Código de Barra. Então, essa lei ela tem que ser mais esclarecida para as pessoas que hoje necessitam mais dessa inserção. As pessoas são aposentadas, pensionistas, deficientes, mesmo mental, que possuam algum imóvel. Pedido exigido que a lei bancária não ultrapassa o salário mínimo. Então, o que ocorreu? Tantos erros teve, porque lá atrás também, não saiu na rua um carro de som avisando essas pessoas para que pudesse fazer um requerimento para que eles fossem isentos desse, né, desse imposto. Então, eu acho assim, gente. É outro erro que não pode ser cometido. Então, cada ano que isso chegar à sua época, executivo, leia essa lei, coloca as pessoas na rua, tá? Que possa passar essa mensagem, porque hoje o que ocorre, aposentado, muitos deles talvez nem tenham noção do que é uma lei que existe de 97. Eu, na verdade, vou falar a verdade, meu pai, aposentado há tanto tempo, né, pagando o IPTU, não sabia disso. Se eu soubesse, eu já tinha lutado pelo direito. Mas então eu acho assim, que tem que revisar todas as coisas e lei tem que ser cumprida. Por quê? É como o nosso amigo falou, é uma vergonha, porque agora esse reajuste que veio, se não tiver jeito de voltar atrás, essas pessoas carentes vão ter que pagar sim. Vai ter que pagar, aí no ano que vem ela vai ter o direito de requerer. Mas eu peço, para quem foi ter tanto aposentado, qualquer pessoa que faça o requerimento, para fazer análise novo, para que possa fazer alguma coisa.
Então, essa é a minha palavra. É, se não haver algum prazo, a gente vai estar fazendo um requerimento para que faça a revisão, que venha na Câmara, para a gente saber qual foi o tipo de cálculo que nós, então, nós todos aqui ficamos abismados, porque nós achamos que ia ser uma coisa justa e, na verdade, não foi. Não sei se foi certo ou errado, mas aqui nenhum nosso amigo falou. Nós estamos aqui para bater de frente, para que nós possamos trazer quanto mais benefícios para a população, não para projetar a população, senão não precisa de vereador. Né? Então, eu acho que a Câmara está de portas abertas, cada vereador está aí para estar sendo cobrado, para passar a mensagem que nós vamos lutar até o fim do direito. Não estou criticando o prefeito, que cada um tem suas consequências, mas tem a nossa e tem a dele. Não sei se ela está errada ou está certa, mas nós vamos procurar o direito que é nosso. Né? Obrigado. Presidente, só deixa eu pegar um ganchinho da tua palavra e eu peço permissão para falar sentado. Você lembra que na sexta-feira eu discordei dessa lei aí, que estava assessoria jurídica, você lembra? Se existe uma lei, vamos ser raciocínio rápido, se existe uma lei que garante essas pessoas esse benefício, mesmo eu discordo do que o senhor jurídico disse. Se já existe a lei lá de trás, isso dá direito ao cidadão, que consta na lei, não dá? Se eles fizeram o cálculo lá, deu lá valor X, se eu sou um cidadão que me enquadro nessa lei, independente da hora, do momento, se eu entrar lá e fazer o pedido, eu tenho direito, tem a lei que me dá esse benefício. Não interessa se o cálculo já foi ou não foi feito. Eu tenho direito, eles vão ter que refazer o cálculo. Eu entendo isso. Portanto, se alguém me pedir orientação, eu vou pedir, vou dar o número da lei e pedir que procure essa instrução. Eu acredito que tem direito, não sei. Eu acredito que sim. Porque já a lei é retroativa, a lei é lá de trás. Se a lei me dá o benefício, eu vou lá fazer. É um exemplo simples. É igual esse desconto do valor de imposto de carro. Vamos supor que eu tenho direito, né? Eu tenho a lei que lá me favorece. Até o momento eu não quis, hoje eu quero. Eu vou lá e faço. E tenho um benefício. A lei já é lá de trás. Não sei. Eu penso assim. Meu presidente, eu só acho aí que foi propaganda enganosa que fizeram em cima de nós aí. Porque 33% você pagou. Todos nós aqui, então, peguei mais são o quê? Foi feita a conta. Agora eles vêm com uma conta dessa, eu quero saber quem que é que fez uma conta dessa lá. Então, esse cara deve saber mais que nós, eu não sei. Não, um monte que ele acha. Pode provar que eu pedi para ele estar até lá. Eu não estou entendendo isso aí até agora, não falo sobre isso. A coisa mais fácil do mundo era fazer a conta agora. Então, presidente, eu acho que o presidente tem que procurar a prefeita e marcar uma reunião urgente, porque senão nós vamos ficar até quando. Vê aí, marca assim, presidente, das 7 horas para frente, entendeu? Aí marca, vamos, porque tem que marcar. Então, e outra coisa, viu? E o povo que está sendo lesado tem que fazer um requerimento lá e levar lá e falar que não vai pagar. Porque a taxa de lixo, eu tenho um projeto aqui, não passou aqui, para ninguém botar taxa de lixo. Foi, o que foi votado aqui foi o IPTU. Só que o IPTU, se você colocar lá, você paga 100, se for mais 30% em cima, você vê quanto vai dar. Vê pra onde foi. Agora, a taxa de lixo fizeram lá e estão cobrando o que quer. Entendeu? Então, então tem que procurar os direitos, não tem que pagar isso não, isso aí é roubo. Muito obrigado. Rodrigo? Oi, convite. Um convite de Ourinhos, é da Biblioteca Municipal Tristão de Ataíde e a GEPO. Tenho a honra de convidá-los para o lançamento do livro Clarice Lispector, Escritos a Bico de Pena e a Menina do Vestido Cor-de-Rosa, de Penha Silvestre. Mesa redonda com Carmen Jubran, Patrícia Nunes e Maria Aparecida. É no dia 9 de março, às 19h30, na Biblioteca Municipal Tristão de Ataíde, na Avenida Conselheiro Rodrigues Alves, 141, Ourinhos.
único que a habilitação na prova extraordinária será no 19 de março de 2018. Segunda-feira, 24.